Olá meninas, hoje nosso vídeo vai ser um pouquinho diferente, como vocês podem ver estou num ambiente um pouquinho diferente, hoje eu estou no meu quarto e não na minha sala e vou gravar um vídeo para vocês experimentando aqui uma luz nova, um espelho novo, posicionamento diferente da câmera, espero que dê certo, que fique um pouquinho melhor do que os outros vídeos, mas aí vocês vão me falando, me dando sugestões e opiniões, ok? O vídeo de hoje vai ser uma maquiagem clássica. É aquele esfumadinho mais escuro no cantinho do olho e o centro do olho um pouquinho mais claro, que todo mundo usa bastante, todo mundo gosta, tá? Usando cores neutras de sombra, batom, uma maquiagem bem clássica. Vai ser um pouco diferente também, porque vai ser um desafio para mim, que eu ainda não pensei muito bem o que eu vou fazer. Só sei que vai ser o cantinho mais escuro, mas ainda não defini muito bem. E vou preparar tudo junto com vocês, pele, olho, boca, tudo, ok? Então vamos começar. Primeiro, primer, eu vou usar o meu pré-maquiagem da Contém 1 Grama. Aplico um pouquinho na minha mão e espalho com os dedos mesmo. Os meus primeiros vídeos foram bem simples, né? Maquiagem de academia, uma maquiagem suave, usando glitter, que foi a maquiagem que eu usei no Réveillon. Fiz um de preparação da pele também, bem simples para vocês. E a maquiagem de carnaval que eu recebi pedido. Agora eu vou começar a tentar a fazer uns vídeos um pouquinho mais elaborados e começar a seguir as sugestões que vocês me mandam também, que as minhas amigas sempre me mandam. Vocês podem estar me mandando por foto, no meu e-mail, no meu Facebook, que eu sempre vou tentar atender as sugestões de vocês, tá bom? Agora vamos para a base. A base que eu uso é essa aqui, a Select da MAC na cor NC20. Espero que esteja dando para ver aí. Vamos ver como é que vai ficar esse vídeo depois. Vou colocar um pouquinho na minha mão, no dorso da mão. E vou pegar um pincel de base, um Kabuki, o F80 da Sigma. Vou aplicar assim no meu rosto, dando batidinhas. E agora vamos espalhar isso aqui, tá? Sempre base espalhando para baixo, para não arrepiar os cabelinhos do rosto. E não deixar também o produto penetrar demais na pele, tá? Como eu sempre falo para vocês, gente, vou repetir mais uma vez. Maquiagem não é a melhor marca, o produto mais caro. É teste. Você tem que testar as marcas que ficam melhor em você, às vezes uma base de uma marca fica melhor, já o pó você gosta de outra marca e vai testando, tá? Às vezes o que eu gosto pra mim não é o ideal pra você, não é só porque eu tô usando um determinado produto aqui que você tem que usar o mesmo. Você pode estar usando o que você tem em casa e adaptando, ok? O mais importante da maquiagem é a preparação da pele. Se a sua pele não estiver muito bem preparada, a maquiagem não vai ficar legal. Você pode espalhar com as mãos também. Ó. Agora, se você quer um pouco mais de cobertura, você pode ir construindo camadas com a base, tá? Essa base aqui não tem a cobertura muito pesada, então se você quer uma maquiagem para noite, mais elaborada, coloque mais camadas de base. Esse pincel é ótimo, ele é prático. Você consegue espalhar a base no rosto todo. Vocês encontram, gente, os pincéis da Sigma no site Bora Colega Shop. Colocando o cupom de desconto NICKELMER, você vai ter descontinho nas suas compras, ok? Dito isso, nós vamos para o pó. O
pó, é importante, na minha opinião, você não carregar demais na quantidade, senão vai ficar bem artificial a sua maquiagem. O pó que eu uso é esse da Dior, a minha cor é a 020. Eu vou aplicar com um pincel grande, bem fofinho. Tiro o excesso e só coloco alguns pontos onde que sua pele fica um pouco mais oleosa, para não ficar tão carregada a make, tá? Eu esqueci do corretivo. Antes do pó, você aplica o corretivo. Ou pode ser depois também, mas geralmente antes. Porque eu tenho o costume de aplicar o corretivo antes da base. Eu estou experimentando agora ver a diferença de passar o corretivo depois. Dizem que fica mais iluminado, é melhor. Mas vamos ver. O corretivo também eu poderia ter deixado para passar depois que preparo o olho. É até bom porque se cai alguma sujeirinha, a gente já limpa, já corrige. Tá bom? Então não tem problema ter deixado passar o corretivo depois, não. É questão de preferência mesmo. O corretivo que eu uso é o Studio Finish Concealer na cor NC15 da MAC. Ele é cremoso e cobre bastante as imperfeições. O pincel que eu usei é o P84, também da Sigma. Ótimo para aplicar corretivo nessa região abaixo dos olhos. Agora, vamos corrigir a sobrancelha. Um corte chanfrado. E você pode utilizar qualquer sombra marrom clarinha que você tiver em casa, de acordo com cor da tua sobrancelha, mas sempre um tom mais claro. E aí você vai corrigindo as falhas. Tá? Eu confesso que eu não tenho muito hábito de fazer esse passo na maquiagem, mas quando você vai fazer uma maquiagem elaborada, quando você tá com a sobrancelha bem certinha, faz uma diferença tremenda, viu? Então é bem fácil. Uma sombra clarinha marrom, você vai dando pinceladas assim pelo meio. Ah, desculpa. E vai já cobrindo e corrigindo aqui a sua sobrancelha, se ela tiver muitas falhas, tá? Ó, já deu uma diferença. Então, pincel que eu usei é o E65 e a cor, eu vou usar hoje toda a minha paleta Naked 2, eu usei essa cor aqui. Se você quiser ainda na sobrancelha passar um rímel incolor, que é o que eu uso sempre, eu geralmente não passo sombra, eu passo só o rímel incolor para dar uma ajeitadinha na sobrancelha. E eu uso muito esse da linha Color Trend da Avon. Agora vamos para os olhos. Eu vou aplicar um iluminador. Esse aqui é o Ouro Perolado da Face Front. Ele já vai me servir como base da minha sombra e como primer também, tá? Se você quiser, você pode estar passando um primer por baixo. Por quê? Ele não tem tanta a finalidade de primer, não. De fixação, mas ele ajuda, tá? Como eu vou usar sombra cintilante, eu passei essa base iluminadora também. Agora eu vou pegar um marrom com um pincel bem fofinho. Eu vou pegar o meu marrom mais clarinho que eu tiver, tá? Aplico em toda a pálpebra móvel somente. Com um pincel bem fofinho. Esse aqui é um pincel que eu ganhei de amostra, é o E25. E eu tô usando a mesma sombra que eu usei para corrigir a sobrancelha. E vou iluminar minha sobrancelha com uma sombra iluminadora.
Agora vamos começar a marcar o côncavo. Para você achar o seu côncavo, você vai colocar o pincel abaixo desse osso do olho. Se você tem dificuldade para saber aonde que é o seu côncavo, aonde você deve marcar, você olha assim e coloca o pincel abaixo desse ossinho. Aqui é o côncavo, ok? Então você vai pegar uma sombra. Eu vou usar uma sombra marrom, um pouquinho de cintilância mais escura, e vou marcar o côncavo. Vou fazer uma linhazinha e vou marcando. Eu estou usando um pincel lápis, é o E30, e ele faz essa função bem fácil, ó, para a gente conseguir achar o côncavo. Então, observem que eu não estou subindo com essa sombra, estou só fazendo a marcação do côncavo. Quando a gente faz essa marcação, principalmente com uma sombra mais escura, como o marrom, vocês observam que vai aprofundar bem mais o teu olhar. Eu vou pegar um pincel de esfumar e vou esfumar toda essa região. Para não ficar aquela linha tão marcada, a gente faz esse esfumado, tá? Agora eu vou pegar um pincel mais fofinho, também com corte na diagonal, esse é o E70 da Sigma, e vou pegar uma cor de marrom, aquele mesmo marrom opaco, e vou marcar esse cantinho aqui, ó, cantinho externo, e vou dar uma escurecida nele. E vem trazendo essa sombra para dentro. Agora eu vou subir um pouquinho com ela acima do côncavo, mas muito pouco. Vou fazer um puxado aqui e vou trazendo para dentro. Agora eu vou pegar um pincel bem pequenininho e vou pegar uma sombra bem iluminadora para aplicar nesse cantinho. Com aquele mesmo marrom opaco, vamos passar aqui, ó, abaixo dos olhos para dar uma marcadinha. Agora vamos pegar um lápis preto e eu vou usar esse super preto da Contengrama. E vou fazer um delineadinho bem leve com ele, só na metade do olho, ó, da bolinha, na metade da bolinha do olho para baixo. Tá vendo? E aí você pega a esponjinha que tem nele e esfuma esse preto. E aí você pode pegar também uma sombra com brilho, passar por cima, se você não quer tão marcado, nas bordas desse preto. Ó. Embaixo também. Pode passar por cima. Tá? E você pode pegar o mesmo lápis preto e delinear a linha d'água para ficar um pouquinho mais dramático esse olhar. Vou aplicar meu rímel da Benefit que eu ganhei. Fiquei tão feliz que eu ganhei esse rímel, você não tem noção como eu fiquei feliz. E ele é maravilhoso. Maravilhoso mesmo. Parece que você está de
cílios postiços. Passa em cima e embaixo. O olho está pronto. Contorno com Harmony da MAC. Qualquer blush opaco. Eu vou usar um pincel fofinho assim, com a pontinha. Esse é o F25. Vou pegar um pouquinho e vou contornar só a bochecha. Mais um pouquinho para vocês verem. Acho o osso abaixo da bochecha e faz um risco. Tá vendo? Para cima e para baixo e depois esfuma. Do outro lado, a mesma coisa. Depois esfuma. Pra que serve isso, gente? Pra afinar o rosto, ok? Agora eu vou aplicar o blush. Vou usar o mesmo pincel para ficar com efeito mais natural, que ele é fofinho. Eu vou usar esse aqui, Lovejoy, da MAC, que é um blush mineral, marronzinho, com uns brilhos dourados. Não vou pegar muito para não ficar muito forte. E vou aplicar aqui na minha maçã. E vamos aplicar um iluminador bem douradinho, com pincel próprio de iluminar, o F35 da Sigma. Eu vou usar o Soft and Gentle da MAC, toda essa área acima da onde você aplicou o blush. Vou aplicar um pouquinho no nariz. Pronto, já estamos toda iluminada. Agora eu vou aplicar um batom mais discreto, esse da Bob Brown. Essa é a cor. Batom é uma cor de boca, bem discretinho. Porque a maquiagem já está muito cintilante, muito iluminada. Então, eu optei por um batom bem discreto. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, dê um gostei pra mim. Me acompanha lá no meu blog. Um beijo e até a próxima.